Fala, galerinha do sétimo ano! Sejam bem-vindos a essa aula de matemática. Essa nossa aula ela está sendo gravada na primeira semana de setembro. E aí, vamos lembrar o que nós comemoramos nessa primeira semana? Isso mesmo, nós comemoramos a Semana da Pátria. Essa Semana da Pátria é onde nós tiramos para fazer reflexões sobre esses momentos que antecedem o 7 de setembro. O 7 de setembro foi marcado aí no nosso país, pois foi o dia que nós proclamamos a nossa independência. Foi o momento em que o Brasil deixa de ser colônia de Portugal e passa a ser um país independente, uma nação independente. Nessa aula, nós vamos falar um pouquinho sobre circunferência e círculo. Tio Bruno, circunferência e círculo não são a mesma coisa? Bem, a maioria de vocês podem até achar que sim, mas não é a mesma coisa. Vamos lá então, vamos aprender sobre essa nova matéria? Vamos lá, próximo slide, por favor. Olha só, é muito comum, como eu havia até falado anteriormente, quando falamos em objetos circulares, por exemplo, uma moeda, um arco de bambolê, um CD, o visor de um relógio, um volante de um carro, nós utilizarmos algumas palavrinhas como circunferência e círculo. Então vejam aí nas imagens tudo que o tio acabou de mencionar, né? Moeda, o arco do bambolê, o CD, o visor do relógio, uma roda, né? O volante de um carro. Esses objetos circulares, eles nos dão ideia aí do que seriam círculos e circunferência. E aí eu pergunto para vocês, será que tem diferença entre círculo e circunferência ou será que eles são a mesma coisa? Vamos lá então? Já que nós vimos essas imagens, nós vamos diferenciar o círculo da circunferência. Vamos ver qual é o conceito e quais são os elementos. Próximo slide, por favor. Primeiro assunto que nós vamos falar é sobre a circunferência e depois nós vamos tratar sobre o círculo. O que é uma circunferência? Pessoal, preste bastante atenção. Circunferência é uma linha fechada em um plano cujos pontos que estão nessa borda estão à mesma distância de um ponto fixo. Esse ponto fixo de uma circunferência nós chamamos de centro. O segmento que une o centro à borda de uma circunferência é chamado de raio. Tio Bruno, o que que você quis dizer? Eu peço agora que o produtor abra aqui no quadro para a gente ver o que é uma circunferência. Eu fiz dois desenhos, primeiro a gente vai pegar esse daqui. Ambos os dois, eles estão tratando de circunferência. Circunferência, sétimo ano, é todo este redor aqui, ó, é todo este contorno que nós temos nesse nosso desenho que o tio Bruno fez aqui. É toda essa linha fechada que nós temos. E em uma circunferência, nós vamos ter um ponto central. O ponto central é aquele que vai estar no meio da circunferência. Esse ponto central nós vamos chamar de centro. Então, aqui, por exemplo, o tio fez essa linha que está em um plano. Este ponto que eu marquei aqui no centro, ele é chamado de centro da circunferência. E aí, o que o tio Bruno acabou de falar aqui? Que o segmento que une o centro da circunferência a um dos pontos que está em sua borda, lembra que a circunferência é toda essa linha que está ao nosso redor aqui, e o ponto que está em cima da borda é esse que nós acabamos de marcar aqui, que é o ponto A. Esse segmento que une o centro, que é o ponto O, ao ponto A, nós vamos chamá-lo de raio, tá bom? Então, o raio de uma circunferência é esse segmento que une o centro ao ponto que nós marcamos na borda da circunferência. Para quem gosta de andar muito de bicicleta, nós podemos até lembrar do raio da bicicleta, né? Lá da roda da bicicleta. Nós não temos aquelas varetinhas que estão ligando o pneu até uma parte central? Aquilo dali seria o nosso raio lá na bicicleta. É a mesma noção que nós vamos ter aqui na circunferência. O segmento que une o centro até um ponto marcado na borda da circunferência, nós vamos chamar de raio. Nossa, tio Bruno, isso é muito fácil, é legal demais. Agora nós vamos ver os outros termos, os outros elementos de uma circunferência. A circunferência não tem apenas o raio, ela tem outros elementos que nós vamos estudar
Agora, peço que volte no slide para a gente continuar. Pode passar o slide. Quais são os elementos de uma circunferência, então, tio Bruno? Tio Bruno colocou aí para vocês no vídeo uma circunferência, ou seja, uma linha que está fechada em um plano e que esse ponto central tem a mesma distância de todos os outros que forem marcados na borda dessa circunferência. Quais são os elementos, então, de uma circunferência? O primeiro elemento que nós temos é o raio, que nós comentamos no slide anterior. O que é o raio? O raio é o segmento que une o centro até a borda da circunferência. Então, pode ser qualquer ponto na borda da circunferência, não importa, desde que este ponto esteja sendo ligado ao centro da circunferência. Qualquer ponto da borda da circunferência, que é esse contorno, que esteja ligado ao centro, nós vamos chamar esse segmento de raio. O outro elemento que nós temos é uma corda. O que é uma corda de uma circunferência? A corda, pessoal, ela é um segmento que une dois pontos quaisquer da circunferência, tá bom? Então, quando eu tenho, por exemplo, a ligação do ponto C com este ponto D, tá vendo aí no seu vídeo? No seu vídeo, esse segmento ele está de amarelo. Perceba que ele está ligando o ponto C com o ponto D. Este segmento que liga dois pontos quaisquer da circunferência, nós chamamos de corda, beleza? Depois nós temos o diâmetro. O que é o diâmetro? O diâmetro, pessoal, prestem bastante atenção agora. Ele também é um tipo de corda, porém, essa corda ela passa no centro da circunferência. Vamos lembrar, corda é o segmento que une dois pontos da circunferência. Diâmetro também é uma corda, porém, esse tipo de corda passa no centro da circunferência. E aí, no exemplo que eu dei para vocês, qual seria o diâmetro? O diâmetro seria esse segmento vermelhinho. Perceba que ele está ligando o ponto D e o ponto E, né? Então, se ele está ligando dois pontos da circunferência, ele é uma corda. Só porque é uma corda especial, porque ela está passando no centro da circunferência. E quando ela passa no centro da circunferência, nós vamos ter, então, o diâmetro. E aí, eu quero comentar uma coisa bem legal com vocês. O diâmetro, pessoal, ele sempre tem o dobro do raio. Porque é só você pensar, se eu ligo o ponto até o centro, eu tenho o raio. Se eu continuo do centro até o outro ponto lá embaixo, eu vou ter outro raio. Se eu somar esses dois raios, eu tenho um diâmetro. Então, o diâmetro ele é o dobro do raio e o raio ele é a metade do diâmetro, tá bom? E o último que nós temos aí, o último elemento, é o comprimento da circunferência. O comprimento da circunferência é o tamanho do contorno, é a medida do contorno que tem essa nossa circunferência. Porém, agora, nós não vamos estudar o comprimento da circunferência. Nós vamos estudar depois, quando nós conhecermos aí o valor de π. Agora, nós só vamos conhecer esses termos principais, que é o raio, a corda e o diâmetro. Eu quero agora que o produtor abra aqui no quadro para a gente fazer um exemplo. Abre aqui a imagem no quadro para a gente fazer um exemplo. Olha só, tio Bruno tentou desenhar aqui uma circunferência, que é essa daqui. Nessa circunferência, eu quero anotar qual é o segmento que representa o raio. Então, vamos lembrar que o raio é o segmento que liga o centro até um ponto da borda da circunferência. O raio nosso aqui seria quem? O segmento OA, tá bom? Então, se eu vou falar segmento, eu escrevo os pontos e faço um tracinho em cima. Este é o raio da circunferência. Por que que ele é o raio? Porque ele está ligando o centro até um ponto da circunferência. Aí vocês vão falar assim, tio Bruno, e o C e o D, né? Raio não? Não. O segmento passou em cima do centro? Ligou o centro? Não. Então ele não é raio, tá bom? Depois nós vimos as cordas. Quais seriam as cordas dessa circunferência que nós desenhamos aqui? Vamos lembrar? Cordas são os segmentos que unem dois pontos da circunferência, que pode ou não passar pelo centro. Então, quais são os segmentos que estão ligando dois pontos? É o segmento CD, aqui em cima. Nós temos também o segmento EB. E nós temos também o segmento DE. Percebam que esses dois segmentos aqui, eles estão sendo ligados. Então, eu tenho o segmento DE. Tio Bruno,
E o A, ó, não é corda? Não. Eu não estou ligando dois pontos da circunferência, eu estou ligando um ponto da circunferência com um ponto central. Então, o ponto central mais o ponto da borda, nós chamamos de raio. Quando eu pego os pontos que estão na borda, nós vamos ter as cordas. E aí, nós também temos como descobrir o diâmetro. E o diâmetro, ele é um tipo de corda, porém é uma corda que passa no centro da circunferência. Nós vimos aqui que as cordas são CD, EB e DE. CD não passa no centro, então não é o diâmetro. EB também não passa no centro, então não é o diâmetro. Quem seria o diâmetro? É o segmento DE. Perceba que ele liga dois pontos da circunferência e esse ligamento está passando aonde? No centro. Então ele seria o nosso diâmetro, né? O segmento DE. Legal, né? Próximo slide, por favor. E o círculo, tio Bruno? Você falou da circunferência, mas está deixando o círculo. O que seria o círculo? Olha só, tio Bruno trouxe aqui rapidinho um desenho. Esse desenho aqui que ele fez representa o círculo. Agora, acho que você já consegue diferenciar a circunferência do círculo. Enquanto a circunferência é só essa linha do contorno, o círculo é a figura plana, é o conjunto de todos os pontos resultantes da união entre uma circunferência e seus pontos internos. A circunferência seria só essa linha que está no contorno e o círculo é o resultado da união de tudo, dos pontos que estão no contorno e dos pontos que estão dentro. Então, para finalizar, círculo é figura plana, circunferência é essa linha fechada ao contorno de um círculo, certinho? Então, gravem a diferença. Círculo é figura plana. Circunferência é só essa linha fechada que fica ao redor. Vamos praticar para a gente finalizar a nossa aula? Próximo slide, por favor. Olha só o que o Tio colocou aí. Nós vamos anotar quais são os elementos dessa circunferência. Lembra que circunferência é essa linha fechada que está no contorno aí da nossa figura. Pergunta-se, qual é o ponto, é o centro da circunferência? Qual é aquele que está no meio da circunferência? É o ponto O. Aí vem a segunda pergunta, qual o segmento é o raio da circunferência? O que é o raio? É o segmento que une um ponto da borda até o centro. Qual é esse segmento? É o segmento OQ ou QO, tanto faz, né? A forma de representar o segmento, OQ ou QO. Quais segmentos são as cordas? Vamos lembrar o que são cordas? Cordas são os segmentos que unem dois pontos da circunferência. Então, eu tenho o PR, que ele está ligando o ponto P, que está lá em cima, com o ponto R aqui embaixo. Eu tenho o TS também, que está ligando dois pontos da circunferência. Então, são os segmentos PR ou RP e TS ou ST. E aí vem a última perguntinha, qual segmento é o diâmetro da circunferência? Lembrando que diâmetro é uma corda, porém uma corda especial. É uma corda que une dois pontos da circunferência, porém que passa no centro. E aí nós temos que o diâmetro seria este segmento de azul, que é o segmento PR ou segmento RP. Bem, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha gostado, tenha aprendido e saiba aí a diferença, então, de circunferência, que é o contorno, e círculo, que é figura plana. Até a próxima, fiquem com Deus. Tchau, tchau.